Pastor Fernando, como está o panorama geral da Junta de Missões Nacionais? Graças a Deus, temos sido muito abençoados. Deus tem sido misericordioso conosco. Uma das coisas mais importantes na obra missionária são vocacionados. E Jesus orientou que devíamos orar por mais trabalhadores para a Seara. E Deus tem levantado muitos vocacionados. E trabalhadores também para ajudar a sustentar esses vocacionados. Trabalhadores também para orarem por esses vocacionados. Então Deus tem mandado muita gente para nos ajudar, muita gente para trabalhar na Seara. O desafio no Brasil é imenso, é gigante. Tantos desafios na Amazônia, comunidades ribeirinhas, tribos indígenas, nas grandes cidades, periferia das grandes cidades, condomínios de alto luxo, pessoas que vivem nas ruas, drogados, prostitutas, pessoas que vivem no sertão brasileiro, pessoas que vivem em pequenas cidades, enfim, nós temos muitos desafios em todo o nosso Brasil e estamos avançando. Graças a Deus temos avançado, mas precisamos avançar muito mais. Precisamos ampliar os projetos, precisamos enviar mais missionários, precisamos alcançar muitas cidades e bairros ainda. Nesta semana, nós estamos com mais uma turma de missionários sendo preparada, sendo treinada para ser enviada. Mas é pouco, nós precisamos enviar muito mais. Mas graças a Deus, esse é um momento que estamos vivendo em missões nacionais de muitos frutos, de muita colheita. E Deus tem abençoado significativamente o trabalho missionário da nossa junta. Nós temos trabalhos especiais, o irmão citou alguns, queria que o irmão destacasse trabalhos com os indígenas, os nossos lares, Lar Davi Gomes, todos os nossos lares, tem vários que são convênios também, né? Não são assim só de missões nacionais. O irmão pudesse também dar um enfoque geral nesse aspecto. Nós estamos hoje com muitos projetos na área social. Cuidando de crianças com vulnerabilidade social, nós temos os lares, o Lar Batista FF Sorém, que recentemente foi inaugurado, foi transferido, foi construído um outro, foi inaugurado e que tem abençoado muitas crianças. Hoje é um lar modelo para o nosso país. Deus fez algo muito especial ali conosco no Tocantins para a construção daquele lar. Foi uma bênção. O lar também de Barreiras, temos investido alguma coisa lá, mas precisamos investir mais. Nós precisamos construir mais 5 casas lá em Barreiras. Agora nós estamos nos voltando para investir no Lar Batista Davi Gomes, para que ele fique igual o padrão lá de Tocantins, lá do Lar Batista FF Sorém. E temos parcerias com outros lares lá no Rio de Janeiro, com o Reame, um projeto lindo dirigido pela nossa missionária Gislaine. É um projeto que tem abençoado muitas crianças ali em São Gonçalo. Temos também lá no Paraná com o pastor Nathaniel Brandão. Lá em Manaus também temos parcerias. Enfim, temos várias parcerias com lares que atendem crianças e que abençoam muitas crianças que vivem em situações de vulnerabilidade social em nosso Brasil. O trabalho com os indígenas, nós estamos dando ampliando esse trabalho. No momento nós criamos uma gerência específica para a área indígena, gerência nacional para a evangelização de povos indígenas, liderada pelo pastor Valdir Soares, que fica lá em Brasília. Há 2 anos atrás a gente vem trabalhando nisso, estruturando, nós estamos reestruturando a área indígena e precisamos avançar muito nesse aspecto. Nós estamos hoje com um projeto gigante no Vale do Javari, com o missionário Elite Cuna, que foi nomeado esse ano, e temos desafios ainda lá na Raposa do Serra do Sol, com indígenas que estão no alcoolismo, estamos buscando forma de ajudar aqueles indígenas. Temos também a necessidade de enviar mais missionários para o trabalho indígena, especialmente na Amazônia, e também em muitas cidades onde temos os índios que são chamados não aldeados, que deixaram o interior da Amazônia e vieram para a periferia de Manaus e também outras cidades do Brasil. Há muitos indígenas vivendo não aldeados. Precisamos de pessoas vocacionadas, missionários que queiram dar a sua vida para conquistar estas vidas para o Senhor Jesus. E hoje nós precisamos ampliar o trabalho indígena. Nas últimas décadas, o trabalho indígena, o envio de missionários para abençoar os índios tem diminuído e nós precisamos estar trabalhando muito mais
com os indígenas. Então hoje o trabalho indígena representa um grande desafio para nós. A Amazônia também, o trabalho com as comunidades ribeirinhas da Amazônia. Nós estamos agora, nós adquirimos recentemente uma área de mais de 120 mil metros quadrados para a nossa base de treinamento radical da Amazônia, ali às margens do Rio Negro, próximo a Manaus, para preparar jovens que queiram doar as suas vidas para trabalhar lá com as comunidades ribeirinhas, comunidades pobres, comunidades carentes, isoladas, distantes, sem nenhuma infraestrutura e que não tem nem noção da palavra de Deus. Precisam ser alcançadas e esse é um dos principais projetos hoje de missões nacionais, é o trabalho com as comunidades ribeirinhas no Amazônia, que nós precisamos nos próximos anos dar mais foco, investir mais, ampliar mais e realizar várias ações com as igrejas batistas brasileiras para abençoar as comunidades ribeirinhas lá da Amazônia. Pastor, nós temos aqui em São Paulo um congresso específico de missões para pastores liderado pela Junta de Missões Mundiais. Às vezes ela faz com, né, uma parceria pequena da Junta de Missões Nacionais, mas não seria a hora também de estar implantando um congresso específico para pastores aqui de missões nacionais, aqui em São Paulo, em todo o Brasil, já que as missões nacionais têm alargado tanto sua tenda? Na verdade, nós temos muitos sonhos, muitos. É que a demanda é muito grande, tantos projetos, os recursos nem sempre são suficientes para tanto, e mesmo até a própria equipe nossa, com tantas demandas, com realização de trans, promoção missionária, supervisão de missionários, o apoio aos projetos sociais. Então a nossa equipe não é grande, a nossa equipe é pequena, os nossos recursos não são tão significativos assim. Então a gente tenta priorizar. Mas isso, esse tipo de congresso, ele é fundamental e ele é estratégico. E ele está na nossa pauta de prioridade, está no nosso planejamento. Espero em breve estar implementando esses congressos específicos com pastores em todo do nosso Brasil, porque o pastor é chave nessa questão missionária com a igreja, na liderança da visão da igreja para trabalhar com a obra missionária, mas está nos nossos planos sim, esses congressos. Copa do Mundo, já seguindo essa linha de Junta de Missões Mundiais e Junta de Missões Nacionais, mais um detalhe, Missões Nacionais também tem um projeto para a Copa do Mundo, e Missões Mundiais também tem outro projeto. Não é hora de estar pensando em fazer junto esse projeto? Nós estamos caminhando em parceria. A Convenção Batista Brasileira, na última reunião do Conselho em agosto, o Conselho aprovou os objetivos estratégicos da Convenção e também as diretrizes, e todas as organizações devem estabelecer os seus planejamentos a partir daquelas diretrizes e em cima daqueles objetivos estratégicos. Missões Nacionais, Missões Mundiais têm caminhado de mãos dadas. Eu e o pastor João Marcos temos conversado muito, temos planejado muito. É que as nossas equipes têm projetos e os projetos vão andando e a gente tenta sempre buscar os pontos de comunhão entre esses projetos. Tem um missionário de Missões Mundiais que trabalha com a coalizão internacional, que mobiliza para eventos esportivos, já tem trabalhado, mas Missões Mundiais e Missões Nacionais estão trabalhando na direção de um grande evento em relação à Copa do Mundo. Estamos planejando juntos com as convenções estaduais. Recentemente tive uma reunião com todas as convenções estaduais, onde terão sede de Copa e com a presença de Missões Mundiais. Então nós estamos caminhando para um projeto dos batistas para a Copa do Mundo de 2014. Pastor, aqui em São Paulo nós estamos desenvolvendo um trabalho de uma retaguarda do projeto Missão Cristolândia. E como está ampliando no Rio, em Brasília, em Recife, gostaria que o irmão tecesse uma consideração sobre esse trabalho de retaguarda, no levantamento de roupas, de alimento. Como que o irmão pensa que possa ser feito esse tipo de retaguarda? Qual a importância deste trabalho? A obra de Deus, e especialmente a obra missionária, ela depende de muitas mãos. E Deus usa de uma forma muito linda muitas pessoas, muitas organizações, igrejas, pastores, líderes, voluntários, enfim. A obra missionária é uma obra de muitas mãos. É a mão de Deus usando as mãos dos seus servos aqui na terra.
Então, projetos como Cristolândia, que é um projeto de uma dimensão muito significativa e que envolve uma necessidade de alimentos, de apoio, de suporte, de logística, enfim, é um projeto que a Junta de Missões Nacionais não tem condições de fazer tudo sozinha. Nem tampouco uma igreja só. Então precisa de muitas igrejas, de muitas pessoas, de muitos voluntários. Então esse trabalho voluntário que tem sido feito de ajuda, de apoio, de envio de alimentos, de roupa, pessoas se mobilizando para ajudar, voluntários vindo aqui trabalhar, igrejas que vêm aqui, passam final de semana, ajuda na alimentação, ajuda com uma coisa, com outra. Isso assim é precioso, é fundamental. Se no Brasil as igrejas, os crentes, os irmãos se dispusessem a fazer isso em outros projetos, visitando, apoiando, ajudando a levantar recursos para apoiar esse projeto, seria uma maravilha. Agora, com a Cristolândia no Rio, em Recife, também daqui a pouco em Brasília, nós precisamos muito de ações como essas que estão acontecendo aqui em São Paulo, onde pessoas estão se colocando à disposição, estão trabalhando efetivamente para apoiar. Esse tipo de iniciativa é uma bênção, sempre será bem-vinda, e nós esperamos que em outros lugares do Brasil, outros projetos também que temos, haja também iniciativa de pessoas que amem a obra para poder ajudar e abençoar outras vidas que precisam conhecer a graça de Deus. Pastor, entrando ainda nos projetos da Junta de Missões Nacionais, o projeto que mais tem despertado atenção, assim, no geral, ultimamente, é esse projeto para o ano que vem de 100 mil voluntários trabalhando. Eu gostaria que o irmão explicasse como será isso? Como se dará isso? Em linhas gerais, como fazer isso na prática? Colocar 100 mil voluntários trabalhando nas trans no ano de 2012? 100 mil voluntários trabalhando é parte do projeto. Na verdade, a trans em julho de 2012 é parte de um grande projeto. A trans será o momento da colheita, da proclamação, momento da colheita. Porque isso faz parte de um projeto maior que envolve também 100 dias de oração. E isso nós estaremos lançando durante a Assembleia da Convenção em janeiro em Foz do Iguaçu, 100 dias que impactarão o Brasil. Serão 100 dias a partir do dia 22 de abril. 22 de abril é a data de descobrimento do Brasil. A partir do culto, no culto de domingo à noite, nós vamos fazer o lançamento, esperamos fazer esse lançamento em todas as igrejas batistas do Brasil. 100 dias que impactarão a nossa, 100 dias que impactarão o Brasil. 100 dias que impactarão a nossa nação, sim. Começando ali no dia 22 de abril. Somando até o final de julho, serão 100 dias, contando a partir do dia 23 de abril. E nós queremos começar, é como se quiséssemos começar um novo Brasil descoberto para a glória do Senhor Jesus. Então serão 100 dias de oração ininterruptas. Nós teremos 100 igrejas fazendo 24 horas de oração, cada igreja assumindo um dia. E outras igrejas serão convidadas também. O que nós queremos é que durante 100 dias não fique em nenhum momento sem que orações estejam sendo feitas pelo Brasil. Então também 100 dias tem 2.400 horas. Nós vamos ter 2.400 líderes que assumirão uma hora durante esse período, juntamente com outras pessoas, com as suas igrejas, para que orem naquele momento, para que durante esses 100 dias nós tenhamos muita oração no nosso Brasil. E durante esses 100 dias nós também teremos algumas programações como vigílias de oração, restauração da oração na família, teremos alguns congressos de oração, de despertamento espiritual. Isso tudo faz parte destes 100 dias, desse projeto 100 dias que impactarão o Brasil. E nós queremos concluir no mês de julho, sendo também um mês de oração e um mês de proclamação, um mês de colheita. Nas primeiras duas semanas nós teremos as trans em vários lugares onde as igrejas enviarão seus voluntários. E nas outras duas, as próprias igrejas poderão realizar a trans na sua localidade. E ali vamos distribuir um kit específico para a igreja fazer a trans, seria assim, a trans na igreja local. E teremos a trans onde enviamos voluntários aí para vários lugares do Brasil.
E nós temos orado e pedido a Deus que o maior número de voluntários se apresente para a Trans, porque se tivermos muitos voluntários, nós poderemos evangelizar muitas pessoas. Estamos revendo o nosso modelo de Trans, nós estamos trabalhando com uma mudança na forma de treinamento e também de descentralização de toda a operacionalização da Trans. Queremos ter centenas, milhares de voluntários. Eu, pessoalmente, tenho orado e pedido a Deus 100 mil voluntários. Se tiver 100 mil voluntários, faremos 50 mil duplas e aí nós evangelizaremos milhares e milhares e milhões de pessoas num tempo muito curto. Agora, a logística para um evento dessa envergadura, trabalhar com 100 mil voluntários, tem que ser descentralizado. Então nós temos feito já a distribuição por áreas, por grupos e com pessoas que vão coordenar cada grupo. Então serão, na verdade, muitas Trans. Então cada uma com grupos de 200 pessoas, com um coordenador para 200 pessoas. Essas 200 pessoas formarão aí na faixa de 15 equipes, mais ou menos. Então cada Trans com 15 equipes e assim sucessivamente. Algumas áreas até teremos mais de 200 pessoas, até 400 pessoas, dependendo da região. Então nós teremos vários coordenadores de Trans, pastores, missionários, líderes de igrejas, irmãos que amam missões. Então não serão apenas as pessoas e os missionários de missões nacionais, mas irmãos, pastores de muitas igrejas serão treinados para liderar. Na verdade serão 500 líderes de Trans. A Trans, em julho, ela será liderada por 500 pessoas, 500 coordenadores de Trans. E isso será distribuído nas igrejas. Nós temos uma logística instalada, que são as igrejas que existem, e que essas igrejas podem hospedar cada equipe sem nenhuma dificuldade. Hoje nós temos aí milhares de templos batistas. Então essas igrejas podem hospedar. O voluntário, ele vai até o local, nós hospedamos nas igrejas, porque as equipes continuarão no mesmo tamanho, 15 pessoas no máximo, 12 pessoas, as equipes continuarão do mesmo tamanho. Então as igrejas, os locais onde vão receber, vão continuar recebendo o mesmo número de equipes. Agora só que vai se ampliar no Brasil todo, a gente vai só ampliar e ter a logística para distribuir essas pessoas em cada lugar. E ali a igreja que recebe vai oferecer alimentação com apoio de outras igrejas maiores e também da Junta de Missões Nacionais. Então, basicamente, o processo ele tem tem quatro etapas bem definidas. A parte de mobilização, que nós estamos nos concentrando aqui. Claro que tem a parte de oração, que é a principal, que vamos estar numa jornada intensa de oração. Concomitante, a parte de mobilização desses voluntários. Depois, a estratégia que vamos usar, descentralizada, com vários coordenadores distribuídos no Brasil todo e as equipes, todas elas distribuídas nas localidades onde serão realizadas as Trans, coordenadas e treinadas por essa própria pessoa. O treinamento será também descentralizado. E a logística para receber isso, ou seja, o lugar para hospedar, a igreja que vai receber, a alimentação ali também. Quando nós descentralizamos, a capacidade produtiva aumenta significativamente. Agora, se centralizarmos aí, a gente perde essa capacidade. A parte de inscrição será feita pela internet, pelo site da Junta. Nós estamos fazendo um investimento significativo agora, nós estamos revendo todo o trabalho de conectividade entre o nosso sistema corporativo e o nosso website. Tem uma empresa que já está trabalhando nisso, nós já fizemos um contrato a uma grande empresa no Brasil trabalhando nisso, e a gente espera aí nos próximos 60 dias estar já disponibilizando esta forma de inscrição. Mas é claro que a gente vai soltar a inscrição para valer em janeiro na Assembleia da Convenção, mas a logística pela rede, pela internet, para fazer inscrição, já vai estar disponível. O nosso planejamento é que esteja disponível ainda no início de novembro. E as redes sociais também, que vão nos ajudar bastante na divulgação, na promoção de tudo isso aí. O custo, nós temos calculado todo o custo, não é diferente dos custos das Trans anteriores, mas isso diluído e com o valor da inscrição de cada pessoa, a gente consegue viabilizar. Ou seja, é uma questão de organização. Se nós cremos no poder de Deus, se nós nos organizarmos, se nós nos disponibilizarmos como voluntários e orarmos, nós vamos impactar a nação. O que vamos ter o ano que vem serão 100 dias que impactarão o Brasil, 100 dias de oração sem parar. E nós vamos ter um protótipo disso na Assembleia em Foz do Iguaçu. 100 horas de oração durante toda a Assembleia, sem parar. E esses 100 dias vão
culminar com a grande colheita em julho, que aí é a grande trans, o povo indo para a rua evangelizar, abençoar, trabalho com crianças, igreja, revitalização de igrejas, abertura de novas frentes missionárias, apoio onde já estamos com missionários, igrejas que queiram receber as equipes e também igrejas que irão fazer a trans. Será uma grande campanha de evangelização no mês de julho, dentro dos 100 dias que impactarão a nossa nação. Pastor, dentro dessa linha ainda, nós do Vigiai queremos até estar ajudando no que for possível essa divulgação. É lógico que nós temos assim uma visão dessa logística, dessa organização, ainda nós não tememos ainda, né? Nós entendemos que vai precisar começar agora. Nós temos uma realidade, por exemplo, só queria que o irmão pudesse até fazer uma análise disso aí. Por exemplo, a Junta de Missões Nacionais convidou, segundo contatos que eu tive, 15 igrejas lá da Ilha do Governador para a última trans. Dessas 15 igrejas, duas aceitaram. Só que no final, uma só ficou para efetivamente fazer este trabalho de trans lá no Rio. Lá foi, se não me engano, eles fizeram também lá no Morro do Alemão. Mas só uma igreja, um bairro populoso daquele, de 15, acabou aceitando efetivamente. Diante dessa realidade, como envolver todas essas 7 mil, 8 mil igrejas e mais congregações, digamos 10 mil pontos de pregação que nós temos no Brasil, como envolver todo este povo? Esse é o grande desafio, né? Que contamos com muita oração e com um trabalho intenso de mobilização nesse tempo. Obviamente, se uma igreja não quer evangelizar, uma igreja não quer realizar uma trans, não quer receber voluntários, não tem como convencer o pastor ou convencer a igreja que ela precisa evangelizar pessoas e impactar onde ela está trabalhando. O nosso desejo é que os batistas, as igrejas, passem por um avivamento missionário e estejam dispostas a pagar o preço para evangelizar o Brasil. É claro que muitas igrejas, eu tenho tido assim, uma resposta muito positiva de muita gente querendo se envolver com a trans. Esse é um trabalho agora que eu venho fazendo, contactando pastores, convenções e fazendo um trabalho intenso para que a gente tenha um número de igrejas, um número significativo. Agora, quando a gente olha para uma realidade do Rio, que tem muitas igrejas, às vezes a gente encontra as pessoas numa certa zona de conforto, aí talvez não queiram a trans. Mas quando a gente olha para o Nordeste, a gente olha para um interior de Minas Gerais, um sul do Brasil, ainda que o sul será agora no início do ano, nós temos muitas localidades para a gente realizar a trans. Só para você ter ideia, Minas Gerais tem aí mais de 200 igrejas com menos de 50 membros. Nós teríamos aí 200 pontos se quiséssemos fazer. E com certeza igrejas que querem receber, igrejas que querem ajuda. Há muita igreja que querem ajuda. Às vezes elas não entram porque não tem nem condições de receber as pessoas assim para alimentar. Aí a gente tem que buscar igrejas parceiras que possam ajudar. Eu acredito num avivamento missionário no meio batista. Eu acredito que muitas igrejas virão. Obviamente, nós colocamos a meta, o sonho. Qual é o nosso sonho? Ter 100 mil voluntários e evangelizar o maior número de pessoas. Quer dizer, a nossa visão é evangelizar o maior número de pessoas. Colocamos como meta ter 100 mil voluntários. Ora, vamos trabalhar, estamos planejando e trabalhando para isso. Mas se imaginamos, chegamos a 20 mil voluntários. Gente, fazer uma trans com 20 mil voluntários evangelizando no Brasil é muito inédito, é inédito. Mas eu não trabalho com a possibilidade de 20 mil. Eu sonho e trabalho com a minha equipe para 100 mil. E esperamos ter igrejas, e aí vamos ter um trabalho intenso de mobilização, esperamos ter igrejas dispostas, associações. Mas nessa primeira etapa que estamos conversando, o que estamos vendo é que há uma grande disposição de igrejas para receber a trans em julho do ano que vem. Pastor, nas duas últimas décadas nós tivemos a Junta de Missões Mundiais sendo assim uma espécie de locomotiva dos batistas. E agora, recentemente, aí nos últimos anos, nós temos mais uma nova locomotiva. Quer dizer, são duas locomotivas e a Junta de Missões Nacionais trabalhando de forma muito efetiva. Como fazer isso? Gostaria que o irmão desse um panorama da situação financeira, de infraestrutura da junta, para que o
nossos irmãos no Brasil todo possam estar tendo conhecimento de qual é essa situação. Nem tem irmãos que não têm acesso, não vão em assembleia. Eu gostaria que o irmão pudesse estar explanando isso do que for possível, da contabilidade da junta, das necessidades, dos recursos. Gostaria que o irmão colocasse nesta linha. Ah, eu estou na Junta de Missões Nacionais há 4 anos e pouquinho, né? Eu assumi em junho, 27 de junho de 2007, então 4 anos aí, dois meses, 3 meses mais ou menos. E a Junta passou por momentos assim difíceis, e quando eu assumi a Junta ela não tinha nenhum recurso para investir. De fato, os recursos não existiam para investir. Mas o potencial da junta está muito naquilo que ela é como agência missionária, como a história que ela tem e o amor dos batistas por missões. A paixão missionária dos batistas é o maior recurso que a gente tem. O maior recurso que a gente tem é a paixão missionária dos batistas. Esse amor que os batistas têm por missões. E isso realmente é o maior recurso que a gente tem. À medida que começamos trabalhando elaborando projetos, ainda que a gente não tivesse esses recursos para investir nesses novos projetos, envio de novos missionários, à medida que a gente começou a elaborar os projetos e trabalhando com as igrejas, apresentando os projetos, os desafios, começamos a ter uma resposta. E aos pouquinhos essa resposta foi crescendo, e com mais projetos e as coisas foram acontecendo, e Deus foi muito misericordioso. Deus vem atuando, vem fazendo a obra, como sempre tem feito no meio batista, e cada dia mais essa obra vem crescendo no coração dos batistas para investir nos projetos de missões nacionais. Porque é uma cadeia, né? Um projeto puxa outro. Então, com esse um projeto puxa outro, com o envio de um missionário, vai enviar outro, e o trabalho do PAN, o programa de adoção missionária, isso ajuda muito a gente no envio de novos missionários. Sem o PAN, a gente não teria conseguido enviar nada, nenhum missionário nos últimos anos nós teríamos conseguido, pelo menos do tempo que eu estou na junta, nenhum missionário a gente teria conseguido enviar se não fosse com o apoio do programa de adoção missionária. Com o PAN, são vários parceiros que nos ajudam nisso aí. Então, esse investimento, ele vem. Eu trabalho com um planejamento, com um orçamento em cima daquilo que a gente tem e faço uma projeção daquilo que a gente pode buscar de parceiros para investir em novos projetos. Então, eu não me limito a fazer o planejamento da junta apenas em cima dos recursos que nós vamos ter para aquele ano. Eu planejo em cima daquilo e com uma segurança de que eu vou ter projetos e vou buscar investidores para aqueles projetos. Eu não deixo de colocar desafios no meu planejamento, mesmo que eu não tenha os recursos. Eu coloco e vou buscar parceiros para participarem desses projetos. E a gente tem tido muitas respostas. Então, dessa forma, nós temos mantido um equilíbrio financeiro, graças a Deus. Agora estamos terminando mais um exercício. 30 de setembro é o final do exercício, né? O período, o ano contábil dos batistas, agora 30 de setembro. E com todo o investimento que nós fizemos esse ano, e foi um ano de muito investimento em vários projetos, né? Projetos Radical Amazonas.